homem, além de tocar e de cantar, ele pilota avião e ele pula de paraquedas. Ele faz salto de paraquedas. E eu tô a fim de fazer um salto duplo. Ela vai ou não vai? A enquete. Eu vou ou não vou? Vai! Pulo. Gente, eu estou aqui com ele, que é uma pessoa que eu sou fã, que eu adoro. Um dos maiores instrumentistas, um dos maiores sanfoneiros do Brasil, que já tocou com tanta gente que eu sonho. Para! Olha pra isso! Tô matando aqui um voo, quero pular de asa aberta. Paraquedas!